Vamos ao estudo da imagem 34, que é uma tabela que inicia na página 427 e termina na 428. É uma comparação, né, uma tabela comparativa da mediunidade com a projeção astral. Então, a mediunidade está sujeita ao quê? Ao animismo do médium. A projeção está sujeita a quê? Ao onirismo do projetor, né? Então, cada uma tem seus pontos positivos e seus pontos negativos. Eu estou pegando os pontos semelhantes e comparando. A mediunidade não necessita da rememoração, porque o médium exerce a mediunidade consciente, pelo menos 99% das vezes. Aquelas mediunidades inconscientes, que o médium volta e não se lembra de nada, estão cada vez mais raras. A projeção necessita da rememoração. Eu me projeto com meu corpo dormindo. Então, quando eu volto, eu tenho que rememorar, eu tenho que lembrar da projeção. A mediunidade, a qualidade dela se modifica com a sintonia. Se a sintonia é boa, a qualidade é boa, proporcionalmente. A projeção, não. A qualidade se modifica com a lucidez e a sintonia. Então, eu preciso, além da sintonia, eu preciso da lucidez também, né? A mediunidade, eu posso exercê-la com o metabolismo do meu corpo físico alto ou baixo. Não importa. Eu posso estar bem relaxado, baixo, ou posso estar em ondas mentais mais aceleradas. É possível. A projeção astral obriga ao corpo a ter metabolismo baixo e ondas cerebrais mais lentas também. A mediunidade tem vários tipos, né? Psicofonia, psicografia, né? E tem trocentas. A projeção tem trocentos graus de lucidez, né? Lembrar mais, lembrar menos, lembrar mais ou menos, rememorar tudo ou nada. A mediunidade necessita de uma presença espiritual, né? Senão não é mediunidade. A projeção ela não necessita, que a projeção astral ela é anímica, mas pode tê-la e pode ser dinamizada por amigo espiritual. A mediunidade, o cara que é médium tem o duplo etérico flexível, então a mediunidade predispõe à projeção astral. Quer dizer que é fácil um médium ter uma projeção. O duplo etérico é flexível, é fluido, é solto. Então, fica mais fácil a soltura do corpo astral. E o cordão de prata é mais elástico, é mais maleável. Já o projetor não tem a predisposição à mediunidade, isso intrinsecamente. Porque, por exemplo, eu sou projetor, mas sou médium também. Mas isso é uma condição que já vem pronta comigo por outros fatores não que eu não vou explicar aqui. O cara que é médium, ele é só médium. Ele não, a não ser que ele já seja pré-determinadamente, né? Ele não vai desenvolver, não vai ter a mediunidade. Bom, a mediunidade tem o acoplamento áurico do espírito na entrada, no início da mediunidade. A projeção astral, o corpo astral se desacopla do corpo físico na saída. Então, olha só a sacada. Então, a mediunidade é um acoplamento áurico, né? Acoplamento das auras do amparador com a aura do médium na entrada. Quer dizer, o amparador acopla, né? É o início, a entrada do processo mediúnico. Aqui, o próprio corpo astral se desacopla, né? Da aura do corpo físico. Então, é a saída, ou o início da projeção astral. O médium tem uma descoincidência do corpo astral parcial, pequena, né? Do corpo astral, angular, né? A cabeça se desconhecia para o lado esquerdo do corpo físico. Denominado, então, é um desdobramento. O médium, ele tem uma desconhecidência total. Quer dizer, não é desdobramento. O corpo astral psicossoma é integralmente projetado. É a projeção astral propriamente dita. Então, no ambiente espírita, eles chamam a projeção de desdobramento. Eu não acho correto, então eu faço essa distinção. Desdobramento é a
desconhecidência parcial do corpo astral. Projeção é a desconhecidência total do corpo astral. Então, tem diferença técnica nisso que está aí. A mediunidade não realça, não demonstra, não é visto o cordão de prata. Na projeção, sim, é vista o cordão de prata. Por que com ressalvas? Com ressalvas porque muitos projetores não percebem esse cordão, né? Ah, tem projetor que tem, mas não, o cordão não existe. É porque ele não viu, ele não teve experiência. Às vezes tem experiências muito lúcidas, mas por efeitos diversos, né, por questões diversas, ele não notou, não percebeu o cordão de prata. A mediunidade se vale e utiliza do animismo parcialmente, porque se ele é um comunicador, é um intermediário, é evidente que ele está usando o animismo também no processo de comunicação, parcialmente. Negar isso é uma ignorância. O projetor se vale do animismo em grande parte, porque a projeção astral é predominantemente anímica. A mediunidade é predominantemente mediúnica. Ficou redundante isso aqui, mas é didaticamente explicativo. O médium pode haver um acoplamento, né, múltiplo de vários espíritos ajudando no processo mediúnico. Então, não é necessariamente um espírito. Pode estar acoplado no médium ali, no processo mediúnico, um, dois, três, quatro, cinco, um grupo de espíritos fazendo um trabalho conjunto. Na projeção, pode haver um auxílio múltiplo de várias consciências extrafísicas também. Uma projeção mediúnica. Está entre aspas aí, porque a projeção é anímica, mas pode ter uma dinamização mediúnica. O médium funciona como um agente passivo, pelo menos em maior parte. Então, ele dá passagem, ele relaxa isso muscularmente e o mentor faz a parte dele. E ativo, menor parte, porque ele não se anula totalmente do ponto de vista muscular e motor, corpo físico. Já o projetor funciona como um agente passivo total, porque o corpo tem que se entregar. Senão, como é que o psicossoma, o corpo astral, o perispírito vai sair e vai tomar o controle ativo da mente dele no plano astral? O médium tem uma passividade então, relativa e parcial, mas grande, enorme. O projetor, ele inicia na passividade, relaxa, né, prossegue, quando sai do corpo, ele prossegue, o corpo astral fica ativo fora do corpo, e quando ele retorna, né, para o corpo, ele retorna à passividade mental consciencial. Então, ele inicia passivo, sai, fica ativo, retorna, está passivo de novo, até acordar. O médium, tá, a mediunidade está limitada à intelectualidade do seu agente, à intelectualidade, cultura e discernimento do médium, principalmente a questão universalista. Então, muitas vezes, chega um mentor ali e fala, vamos parar com esse purismo doutrinário imbecil, médium. Vamos parar com esse moralismo sexual. E o médium não aceita isso, então ele vai dar o recado contrário do que o mentor falou. Vai fazer bobagem. O projetor também, mesma coisa, está limitado à intelectualidade, à cultura, ao discernimento e universalismo dele. Porque imagina um projetor racista. Aí encontra com um mentor negro. Né? Vai limitar o processo, ele vai distorcer, vai fazer bobagem do mesmo jeito. Né? A importância do despreconceito, do livre pensamento, do universalismo aí para todo mundo, para a evolução consciencial do ser humano. Então, a comunicação mediúnica é intraconsciencial, ela ocorre dentro da consciência, dentro da mente, dentro do coração do médium. A projetiva é uma comunicação extraconsciencial. O cara sai do corpo e fica cara a cara com os espíritos, comunicando-se diretamente.
A mediunidade é a sintonia pelos chakras de cima com ressalva. O projetor astral, ele tem o lastro energético pelos chakras de baixo, principalmente os três de baixo. Mas a sintonia acontece pelos chakras de cima e pelo cardíaco, pelo coração, pelo meio. Então assim eu termino o estudo, explicação e entendimento da tabela que é a imagem 34, a comparação das características da mediunidade com a projeção astral. Eu te encontro agora na imagem 35, para o estudo do nosso livro Dharma e Suas Leis.